Garantia, procedência, qualidade. Você encontra tudo isso e muito mais aqui na De Rosso Multimarcas. Vem que a parcela que você quer, que cabe no seu orçamento, aqui tem, né, Helder? Aqui tem sim, pra você, ó. Tem aqui, ó, grandes oportunidades e a menor parcela aqui dentro da De Rosso. Olha só esse Corsa 2009, completaço. R$23.990, você vai levar esse lindo Corsa para sua casa, tá? E agora a gente vai falar de um carro que eu adoro e aqui tem um preço campeão. Campeão, qualquer oferta anunciada, a De Rosso cobre. É o Sandero 2010, completaço também, R$23.990 ou 60 parcelinhas de R$669 sem um centavo de entrada. Vem conhecer de pertinho, o site é derossomultimarcas.com.br. Nós estamos aqui na Francisco De Rosso, né? Isso, no número 1107, no coração do Xaxim. E o telefone, conta pra mim. 353-8888. Vem pra cá e aproveita, essa é uma revenda associada à Sobepar.